Então, você tem bruxismo? Chame alguns amigos que também por acaso têm, ou aqueles que não têm para prevenir. E eu vou te dar 3 dicas. A primeira dica, vamos soltar bem essa articulação temporomandibular, os 2 dedos, e circula, ó, relaxa bem a garganta e movimenta para um lado, movimenta para o outro. Aí, soltando bem essa região. Às vezes você vai encontrar umas tensões aqui, uns músculos rígidos, e vai soltando toda essa musculatura. Segunda dica, polegar aqui embaixo do queixo, ó, vai soltando toda essa tensão desse músculo aqui, ó. Vai soltando suavemente, caminha, relaxa toda essa região. Isso. E a terceira dica, esses 2 dedos lá na têmpora, ó, e você vai circular. Respira para um lado, para o outro lado. Isso, tirando toda a tensão dessa região. Compartilhe, movimente-se, movimento salva sempre.